Aí, estão seguros aqui? Tão seguro quanto qualquer pessoa nas ruas. Mas é melhor não dar mole em Oakland por muito tempo, não com a sua ficha. Tá falando da mentira nos arquivos deles ou do que realmente rolou? O que temos aqui é um caso clássico de polícia e ladrão trabalhando juntos. Os 580 eram bons pra essa comunidade. Agora, eles sentam quando a polícia manda. Senão, as famílias deles são despejadas. Não é jeito de viver, mas pra eles não há outro jeito. Saquei. E eu vou resolver isso aí. Preciso ir. Vê se toma cuidado por aí. Josh, tô aqui. O que quer que eu procure? Só o servidor CTOS de sempre e provavelmente tá grudado na lateral da casa, tipo um parasita. Gostei. Beleza. Eu tô fazendo uma varredura nos dados agora. Parece que os 580 abandonam um veículo e a polícia passa e coleta. É sempre um carro diferente. Os policiais estão contrabandeando bem na cara do CTOS. Estão à paisana. Não dá pra rastrear. O que significa que nossa opção é a evidência física. Precisamos do carro. Vou te passar um panorama de quem vai estar onde e quando. Saca só. Agora você já deve conseguir ver o mosaico. Já é. Acho que é a minha carona. Beleza, acho que já entendi qual é desse layout. Tá vendo alguma coisa que dê pra distrair os caras e pegar o carro? É, acho que tem algumas coisas, sim.
Beleza, já tô pronto. Eles estão a caminho, então se esconde. Boa sorte, garoto. Aquele é o carro. Agora só tem que tirar ele dali inteiro. Tira isso! Tira isso! Isso! Ah! O que você tá fazendo aqui, mãe? Ainda mais! Tudo no DedSec! Talvez o CTOS seja bom pra alguma coisa. Vai com calma. Consegui, mas preciso de um favor. Eu tenho que tratar de mais um assunto aqui. Vê um lugar seguro pra eu deixar essa coisa. Posso levar esse garotão pra casa. Deixar ele perto da ponte pra San Fran. Passo aí daqui a pouco. Valeu, cara. Ranch, o carro tá parado e pronto pro resgate. Entendido, meu capitão. Minha câmera tá pronta pra registrar tudo. O que acha que tá fazendo?